alguém perder, Deus me perdoe se alguém perder, encontrar lá na igrejinha. Você que está de carro, você que está a pé, você que está de moto, então tenha muito cuidado, porque o Mineirão está lotado já. São centenas e centenas de torcedores aguardando o desenrolar da partida, aguardando o apito do juiz para começar o grande espetáculo. Criança que assistia os jogos com a família, só um cruzeirense mesmo assistindo um jogo do Cruzeiro, tão importante, né? Sabe como é que é essa emoção. De prever quantas mulheres e quantas crianças iam entrar de graça, e não tinha limite. E foi, abrimos portões e foi entrando enquanto cabia. Até parar, que não tinha mais jeito. Eu acho que grandes recordações vieram na minha memória, onde as recordações principais foi da torcida, porque emociona qualquer jogador, onde você sai do túnel e defronta esses torcedores te gritando, te apoiando. Mas quando eu chego perto da arquibancada, eu vejo junto com o Palinha muitas crianças ali, todas bem espremidas, com seus pais. O placar até balançava. No momento que a torcida ficava nos incentivando. E para atacar outra vez o Cruzeiro, ele inverte de cabeça, entrega para a Palinha, pode gastar para cima, põe a esquerda, dominou, passou para o seu marcador, e lançamento bom para Marcelo, venedor, ao gol, chute do Bruno, para a próxima! Cima da zaga, Marcelo penetrou, o artilheiro, o artilheiro que volta com fome de gol, Marcelo Bigui. Marcelo, sobrenome gol. Rindo à toa, Marcelo, para o delírio da torcida cruzeirense.